Oi pessoal, beleza? Chegando aqui na Arraial do Cabo, mais uma dica de viagem, conhecer o litoral aqui, eu e Cris Guerra. Valeu, curte aí, Arraial do Cabo. Oi pessoal, prainha, aqui em Arraial do Cabo, as águas verdinhas, olha que maravilha do local. Estou aqui com o Brenner. Aqui em Arraial do Cabo, ele faz passeio de buga aqui, vai contar um pouco sobre essa região maravilhosa. Fala um pouco, hein, Breno, como é que é, quais são as melhores praias aqui da região? Cara, tem várias praias, praias maravilhosas. O passeio de buga, a gente faz quatro praias, uma lagoa, entendeu? Praia do Pontal, Prainha, Praia Grande, Lagoa Vermelha. Então é muito legal o passeio. E venham para Arraial, venham curtir essa terra maravilhosa, cheia de alegria, para receber vocês. Valeu? Ô, Beto, nós estamos aqui na Prainha, né? Prainha, que é uma prainha, a praia mais comum aqui da... É da entrada da cidade, vamos dizer assim. Da entrada da cidade. É, tá. E você falou aí das praias que você leva a galera no bug. Quais são as outras praias famosas por aqui, na região? Não, cara, tem a Praia do Farol, a praia... as prainhas, entendeu? Mas são praias que são feitas só de barco, entendeu? Então você fazendo o passeio de barco e o passeio de bugre, você conhece todas as praias de Arraial. É isso aí, meu irmão. Paraíso aqui, valeu, velho. Valeu, obrigado. Venha pro paraíso. Pessoal, estamos aqui em Arraial do Cabo, aqui. Vamos fazer um passeio de barco, novo água, roda dos ventos, Caribe brasileiro, tá, amigão? Qual praia que nós vamos curtir aqui? Fala, Pontal da Atalaia, Sim. Ilha do Farol, Gruta Azul, Buraco do Meteoro, Fenda de Nossa Senhora, Perfil do Macaco, Pedra da Tartaruga e a Praia do Forno. E é um passeio de quantas horas? São 4 horas de passeio. Com Sim. água, fruta, internet na embarcação, caipirinha dose dupla. Melhor passeio da cerveja. Cidade. Cerveja é incluso no passeio. É, mas rango tem? Tem restaurante, tudo. É isso aí, galera. Vamos curtir esse passeio aí. Fazer nosso passeio aqui, tem a opção de ir por trilha ou ir pro bar. Como que hoje eu meu joelho meio doendo, fazer o percurso aqui nas praias aqui de barco. Curte aí. Esse é do nosso primeiro CD. Eu já sonhei, eu vou me chorar. O que passei já não quero passar. Primeira parada de praia, Ilha do Facó. Essa praia é uma reserva protegida pela Marinha do Brasil. Com isso, existem regras, pessoal, para ser cumpridas aqui. Então, peço atenção nesse momento, ok? Não podemos descer nessa praia com nenhum tipo de material que gere contaminação na ilha. Aí, galera, Ilha do Farol, bem bonita, né? Pode conferir aí. É uma área preservada aí pela Marinha. É toda delimitada. Não podemos passar aqueles marcos ali, porque logo acima existe um cemitério de indígenas. É uma praia que não pode entrar de sapato, de tênis, de chinelo, só descalço. Preservação ambiental aqui total, muito bonita, confira aí. Um panorâmico aqui dessa ilha. Praia do Pontal da Atalaia, a famosa praia da Escadaria, que está aqui na Arraial do Cabo, não pode deixar de vir. A Escadaria está lá do outro lado, atrás daquelas montanhas ali. Nós viemos de barco, estamos com pouco tempo, não vamos subir ela não. Mas uma praia muito bonita, água limpinha, olha só. Curte aí. Chegando aqui na Praia Grande, arrumando uma barraca aqui pra nós. Calamares. Pode levar cooler. Estou muito bem recebido aqui. E aí, galera? Olha os caras aí. Ele aí. Beleza? Aí, mais uma parada aqui.
Aí, Praia Grande. Praia Grande. Só galera, gente boa, isso. Só nós. Aqui podemos saber dessa praia que a gente não conhece nada aqui. Fala pra nós. Aqui é Praia Grande. Pô, aqui os garçom fica doido. Praia conhecida pelo pôr do sol. A praia mais linda. Pôr do sol? Pôr do sol? Vai cair lá na água, lá mais top. Melhor pôr do sol é com a gente aqui na Praia Grande. É isso aí, galera. Chegando aqui na Praia Grande. É uma das maiores praias, aproximadamente 40 quilômetros de praia. 48 quilômetros de praia. Começa em Arraial, termina em Chapareira, é isso aí? Isso aí, amigo. Lá temos nossa janela do paraíso lá, ótimo pra tirar uma foto, qualquer coisa, tá bom? É isso aí, galera. Ideia na hora aqui. Era eu e o que aconteceu. Praia Grande, pessoal, Arraial do Cabo, Rio de Janeiro. Hoje aqui, dia 10 de outubro. Hoje o mar está muito agitado. A embarcação não conseguiu sair hoje. Ventando muito. E o mar está aqui, ó, maravilhoso. Ó. Comigo pega logo duas, logo. Muito boa a carajé. Olha, cara, que tudo tá aqui, ó. Aí, ó. Você tem guardanapo aí? Tem. Aqui, ó. A galera de Minas Gerais aqui, ó. E aí, irmão, o que você tá vendendo aí? Como você chama? Rapaz, espetinho de frango aqui, filézinho de peixe, acarajé da Bahia. Maravilhoso. Ô, gente, cabra-pé, esse aqui, vem pra cá, comer uma acarajé. Vamos ver então, você tá... Ô, gente, ô, meninozinho. Vamos ver se a cara vem tá cá, boa. Vem cá, bichinho, ô. Vamos comer uma acarajé aqui, maneiro aqui. Picolé. Aquele passarinho aqui, ó, passarinho. Vamos ver então, deixa eu ver então. Mostra aí pra ver. Mostra pra gente aí. Ó, o camarão. Ó, o filé de peixe, camarão. Esse peixinho de frango, camarão aí. Filé de peixe é qual aí? Filézinho de peixe é esse aqui do canto. Tá. Acarajé, camarão. É quanto que frango? É? Um é 15 e dois 25. Qualquer um aí? Qualquer um. Só acarajé que é 15. Acarajé. Tá. Tem limãozinho, tem pimentinha. O cabra comei. Cabra comei e outro dia ficar feliz. É, beleza. Beleza. Tá filmando. Ó, o acarajé aí, galera. Bom, hein? Isso é bom. Vira aí. Gostoso, viu? Virar? Não. Explosão de sabores. É bom mesmo, muito maravilhoso. Bom. Maravilhoso aí. Show de bola aí. Vai comer. A ricaçã que você vê, fala pra nós aí. Essa aqui é caramelizada com mel e cucu. Não tem açúcar. É assada na brasa, vem de Fortaleza. E a outra é a castanha do caju assada na brasa, entendeu? A castanha natural, que só minha empresa que vende em todas as praias. Arraial, Cabo Frio e Búzios há 10 anos já, tá? E aí, mano, o que tá rolando aí? Vendendo o quê? Amendoim, 1 é 4, 3 é 10, 7 é 20. Melhor promoção dentro da praia, tempero de alho, tempero de bacon. Da hora, aí, galera, aqui é bom que a praia que vem amendoim, vem salgado, vem... Acho de tudo aqui, né? Sim. Tudo mesmo, literalmente. Salgado, belinha, amendoim, camarão, peixe, frango. Entendeu? Como você chama? Alisson. Você mora aqui? Sim. Qual que é a melhor praia da região aí, você acha? Pontal da Atalaia e Praia do Forno. Valeu, irmão. Obrigado. Ela não fez pouco, ela fez muito. Mostra o milho pra gente aí. Mó quentinho, sai na hora, né? Quentinho. Quanto que é o milho? 10 e 12. Cortadinho tá 12 e 10 na palha. Ah, beleza. Valeu. Padinho de que tem aí? Frango, camarão, carne seca, queijo, queijo com cebola. Aí. Tudo feito hoje? Sim. Parabéns, viu? Bonito. Aqui que queijo que é esse aí? Esse queijo? Lá da Serra da Canastra, de Capitólio, do trabalho. Salame de picanha. Queijo não faltar não, né? Deus abençoe. Um camarãozinho aí, né, galera?